Momento, senhoras e senhores, convidada de altíssimo garbo e elegância, ela está aqui, Leila Lopes! Yeah! Está, no, está em pânico, Zé Fofinho está aqui, está todo animado. Oi! Hoje, oi, tudo beijo bom? No tudo coração. Bem. Gosto dela. Você gosta? Ai, dela. Tem ela. Ela é a Suzane, do Rei do Gato. Ai, ela apanhava do Ralf na novela. Não, eu batia no Ralf, quem apanhava era a Leia. Era a Silvia Pfeiffer. Não, é. Eu batia. Você batia no Ralf? Você bate. O legal é que... Você bate ainda, não? É, porque eu não tenho contado o Oscar, porque o Oscar tá na novela das 6 e eu tô entrando nas das 19. Então, mas quando eu encontrar ele no corredor, eu vou dar umas pauladas, com certeza. É, não, eu amo Oscar Magrinho. O Oscar tem muito. É bafudo, não é? Hã? Ele tem um bafo assim. Horrível. O Oscar? É. Não, tem. Sabe? Eu... Ele masca fumo. Sei lá, eu passei uma novela inteira beijando, amassando a Suzane, né? Mas eu era não professorinha. A professorinha foi no Renascer, Emílio. Ah, a Suzane, professora foi no Lu, E a Olivia entrou. Renascer foi antes ou foi depois? Novelas, quando você saiu na Playboy? Foi com a Suzane, do Rei do Gado. Do Rei do Gado. Em 99. Ela no cavalo. É. Ela no cavalo. Foi em Hollywood. Foi, aliás, eu a única e meu cavalo. Mulher, única mulher brasileira. Como que é que é subir pelada num cavalo? Incomoda ou não? Não, o que incomodou mais foram os cactos na Route 66, porque era na locação da Thelma e Louise, né? Uhum. E daí, eu e o J.R. Durão, a gente ficou combinando a história de botar o cavalo junto com o carro da Thelma e Louise, porque eles, a Hollywood deu toda a locação, ofereceu toda a locação mesmo do filme Thelma e Louise. E aí nós imaginamos de ela encontrar um cavalo no meio da estrada e tal. E ele queria um mangalaga. Eu digo, pô, mas já tá ela andando no meio da estrada, vai encontrar. Ela vai encontrar um pangaré, né? Aí encontraram lá um pangaré, eu subi. Mas era cavalo mesmo, cavalo? Era cavalo. Mano, eu. Cavalo. Era cavalo mesmo. Cavalo. Uhum. E o cavalo disparou comigo nua. Uhum. E aquelas árvores de cactos na rua são muito altas. Sabe quando a gente corta assim, uhum, a mão, tipo numa folha de papel que sai? Fica só aquilo, uhum. Eu sei, arranhadinho. Arranhadinho. Pois é, só que minhas mas você sabe montar? Arranhadinhas. Você sabe montar cavalo? É, sem montar cavalo, eu sou gaúcha, nasci no Rio Grande do Sul. Meu pai tem uns cavalinhos. Carioca monta também, na barriga. Eu monto na égua da família. Calma, eu calma. Eu moro há 18 anos no Rio de Janeiro. Eu monto na véia lá. Calma, calma. Calma, monta na barriga. A barriga. Muito bem, perguntas. Oi, Helena, tudo bem? Oi, nossa, saudade que sensual essa voz. Saudade de você. Tempo que eu não te vejo. Cego. É, assim, eu acho você tão gata, tão maravilhosa. Obrigada. O teu marido tá aí, né? Desculpa. Não, mas ele não é ciumento, ele já tá acostumado. Ah, ele já tá acostumado? Já. Olha que barato isso, eu gostei dessa ideia. Agora, uma homenagem. Casou com a atriz, já sabe como é, né? O cara que com pessoa pública, ele sabe que não é... Exatamente, é um chifronésio em potencial. Mais ou menos isso. Mas vai fazer o quê? O cara casa com mulher bonita, ele tem que alguma coisa. Aguentar o tranco, é, né? Alguma, algum fardo. Tem que carregar. Tem que carregar. Não tem jeito. É, claro. Agora, me conta uma coisa, Leila. Fala. Como você, como atriz, hoje o mercado mudou muito. Antigamente os atores eram contratados e hoje é por obra. Eu queria saber assim, vamos dar um exemplo. Como é que funciona o lobby dos artistas com diretor de novela, com autor, no seu caso, por exemplo, para estar fazendo uma novela, para estar sempre fazendo uma novela, o que você tem que fazer, o lobby, se tem que não ter, se tem que ter contato, como é que é esse lance do convite para você? Bom, eu agora ficou sério o negócio, né? Eu comecei, na verdade, eu vim do teatro, né? Aos 5 anos de idade, os meus pais perceberam que era uma criança hiperativa. E aí fica uma dica para as mães, né? Quando perceberem os professores dizendo que é uma criança problemática, se for filho homem, se tiver um jeito de boiola, deve ser ator, deve ser artista, bota num cursinho, faz que nem meus pais fizeram, coloca numa escola de teatro aos 5 anos que deve dar algum bom resultado. E eu venho do teatro para a TV. Daí eu estava fazendo teatro aqui em São Paulo,
E o Benedito me viu, achou bacana, e eu fui pro Pantanal, na Manchete, na extinta Manchete. Ah, você começou no Pantanal. Pô, peladinha comecei lá, no Pantanal, peladinha, com o Benedito. Peladinho já, ei, já comecei beleza, peladinha, que né? Beleza. Aqueles banhos, é. Cabelo zeradinho, aquela novela, o Cenadame, foi muito bacana. Ótimo, muita cobra, muito jacaré. O Benedito é tudo de bom, né? Ele escreve maravilhoso. Você viu a Juma? E daí, nós trabalhávamos juntos. Você sabe o que eu acho engraçado? Você sabe o que eu acho engraçado? Eu acho engraçado o seguinte. Os caras colocam mulher pelada no Pantanal, é chique. Pode. Aí coloca no programa do Ratinho, é baixaria. Eu não consigo entender a isso. Diferença. É que a tem diferença, um diferencial, sei lá, a história do Pantanal era muito bonita, né? Mas ninguém fica pelado. Só tinha pelada, tinha o banho lá, ficava 10 horas. Mas era muito lindo, né? A história era maravilhosa. A Juma pelada. É. Mas eu acho bacana, não, eu acho legal o Ratinho também. Acho... Não, mas onde depois do Sérgio depois Malandro... Depois querem dar uma... Ah, não, daí... Depois querem rir. Ah, mas é porque não é uma coisa direta, né? Nada. Não, uma capelada daquele jeito no Pantanal. Não, mas deixa só te responder. Daí, então, nós fomos convidados, terminando o Pantanal, a Globo chamou Marcos Palmeira, Leila Lopes e Cristiano Oliveira, e foi assim que eu entrei na Rede Globo fazendo o teste com o Cláudio Cavalcante, que hoje sumiu, desapareceu, ele sumiu. É diretor. É teste, sim, o Cláudio Cavalcante é super sério. E eu comecei com Despedida de Solteiro, minha primeira novela. E até hoje, agora mudou. Agora, realmente, os contratos não são mais longos, mas eu renovei, faço parte do casting da Globo. E meu contrato é por um bom tempo aí, legal. Um tempo bacana aí. Vitalício. Já dá pra... Não, vitalício são só os bem de idade mesmo, aquela turma... Legal, os mestres. Os velhos. Os mestres. Não, os que sabem de tudo, porque a gente tá gatinhando ainda. É aprendiz, né? E quando a novela dá um repeteco, não vale a pena ver de novo, você recebe? Eu começo hoje, né? Com Terra Nostra. Hoje, então. Hoje à tarde, galera. Entra só metade na Terra Nostra. Mas você recebe tudo? Vale a pena ver de novo. Claro. Entra só metade. Aquela grana que já vai direto pro banco, já tem a conta. E a professorinha, que todo mundo gostava, até as crianças. Que paixão, né? Você sabe onde a uma noite eu fui num programa e todo mundo entrava, era pela internet, é na UTV, pode falar isso? Pode. E todo mundo pode, me chamava de professorinha. Paga. Tá bom, eu deixo ali fora, isso. Né? Amor, já vê lá quanto é que é pra ver se... E aí todo mundo lembra da professorinha. E todo mundo lembra da professorinha e da Suzane, você vê, né? São 14 novelas ao todo e na verdade a professorinha... Gostava. Mas eu acho legal você marcar um personagem, eu acho bacana. É legal. É muito bom que não te chamem pelo nome, porque é sinal que você não conseguiu fazer com que a pessoa não te veja como Leila Lopes e te veja como a Suzane do Ralph, por exemplo, como professorinha. Lu. E eu te vi agora na Europa e todo mundo me chamava de professorinha também. Porque, na verdade, através da Globo, eu conheci 62 países já. Caraca, né? Recebi o troféu do lado da minha amiga Sabrina. Pega pelo pânico lá no palácio. É importante ter saúde. Aquele troféu é, vou te contar, é. Vamos ganhar aquilo. Porra. É igual hemorroida, né? Mas na África do Sul também a gente um recebeu. Qualquer bundão vai ter. Fala assim. O troféu. O troféu é hemorroida. Tá. Tem troféu, é verdade. Tem troféus, mas todos valem a pena, né? É? Eu acho. Eu acho que vale daqui então do lado. Tá ótimo. Até lá na África, como eu recebi também. Na África? Na África. Troféu uma de boia. Novela das 6 horas, hein? Tropicaliente. Novela toda feita no Ceará. No Ceará aí, Ceará. Verdade, eu vi a novela. Muito bem. Ô, Leila, tipo, você já fez muita coisa boa na televisão. E o que foi que você fez de pior, assim? De mais, que você odiou fazer, assim, que você não gostou? Ah, teve nada, assim, que eu odiasse. Porque eu sou, assim, Sabrina, meu lance, assim, eu não sou gananciosa. Eu sou uma pessoa que eu curto, amo o que eu faço. Então, eu pego a sinopse, eu pego a história, leio todinho. Se ela bater, se o personagem bater realmente na minha alma, tem que bater primeiro em mim, eu me senti muito legal, porque daí eu sei que eu vou passar uma coisa bacana para os outros, para as pessoas que estão vendo. Se eu achar que não é legal, eu digo não mesmo. Eu não sou aquela pessoa, apareceu isso, pego, apareceu isso, eu pego, apareceu aquilo, pego. Não. Pode pegar em tudo que aparece, né? Não, coisa. Pode pegar em tudo, né? Tem que ter um certo nível. Vou tocar uma música. E daqui a pouquinho a gente volta. Você manda a sua pergunta aqui no 0800-111-109. Hoje, Leila Lopes aqui no Pânico.
É ótimo, é. Muito bem. Vamos lá dentro. Ela gosta, ele gosta. Ele chegou comigo agora da Espanha, ele adorou as espanholas. Ah, tem muita. Tem pergunta, Marcos? Eu não queria saber se é verdade que você fez uma peça de teatro, você tinha um camarim de acrílico. É. E a turma via como tudo? Como que é isso? É esse que nós estamos agora viajando por todo o Brasil, despedida muito louca. E foi feita uma pesquisa, não teve no mundo inteiro, e isso é bem bacana. Você se troca tudo direitinho, inicia... Não, é uma lingerie bem composta, até da Fruta de la Passion. E, na verdade, tudo acontece ali, já com um texto, tudo. A camareira é uma atriz, mas a gente procura mostrar para o público tudo aquilo que o público quer saber. Como é que a gente é no camarim, o que, que a gente faz antes de entrar em cena, exercícios de voz, alongamento, orações, qual é o misticismo de um, de outro e tal. E eu mostrei o meu, né? O que, que bebe, café, água, tem gente que toma um cunhaquinho, cachaça, né? Uma cachaçinha, como eu não bebo. Então foi um sucesso total, porque ficava... No TBC tem 5 salas, ficava todos o público dos outros espetáculos em volta desse acrílico, desse camarim de acrílico, assistindo como é que era o making off da peça, nos bastidores da peça. Foi muito bacana. Boa. Fazer pergunta? Vai lá, mendigo. Piu-piu. Queria saber da... Piu-piu. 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 Queria saber se você... Piu-piu é porque eu tô de amarelinho, gente. É o canarinho. Eu queria saber se você é uma pessoa mão aberta, mão fechada. Você tem hábito de ajudar as pessoas no farol, quando alguém vai lavar seu vidro lá, você deixa, você... Eu mendigo, ó, eu sou mão aberta demais, né? Às vezes ela fecha, mas eu procuro mais é contribuir mesmo com as coisas que a gente pode fazer aí através das campanhas de fraternidade, campanha de filantropia, de beneficência, de muita coisa que pode ajudar a tirar vocês da rua e colocar num lugar muito, bem mais digno que vocês merecem, né? Eu sou mais em fazer uma coisa que resolve, não seja paliativo, assim, não. Ah, tá. Mas eu ajudo, eu deixo lavar lá o carro. Então, mas depois que lava, você vai embora? Eu dou uma graninha. Dá moedinha. Quanto você acha uma boa esmola? R$1 é uma esmola. Eu acho que R$1 é uma esmola. 10 pau. O Zé Carvalho já me deu R$10. Zé Carvalho me deu R$10. É que não pode inflacionar o mercado, né? Senão já viu. É. E todo mundo vai desistir de trabalhar e vai pra rua. Ele falou 10. 10 vai inflacionar. Eu tô vendendo um bis. Agora é um real. Aí eu acho legal, olha aí. Um bis. Meu é um. Fazer uma performance. Pô, cara, pra chuchu, hein, velho? Se você não para no sinal, vou te dar uma ideia. Na esquina, você, né, com essa performance toda de mendigo e faz lá. Bola uma coreografia que a Sabrina te ensina depois. Você faz lá, né, na esquina, pô, você vai ganhar um troco bem legal, porque é um mom baby, né? Chato na rua. Tava jogando aqueles bolinhos, negócio de bolinho pra cima, abriu o farol pra você ir embora e não dava nada. Muito bem. Ouvintes? Zé, vem perguntar, Zé. Você gostou de fazer a delegada lá na Malhação? Delegada. Nossa, eu nem lembrava da delegada. Aqui tem o delegado, o carioca. Tem, oi, delegado. Foi a Rosa Aparecida. Ela vivia de cor de rosa, foi muito legal. Foi uma participação logo depois do Rei do Gado, né? Tem contrato, daí você tem que participar de várias coisas, da linha de show da casa. E foi um dos personagens bem interessantes que eu me diverti muito. E novela? Novela, você não vai fazer mais novela? É. Pois é, eu falei no início, agora, né? Hoje começa o Vale a Pena Ver de Novo. Não, essa já foi. E já estou escalada aí para uma próxima novela, não posso dizer qual é, mas começa agora, já em seguida. Às 6, às 7, às 8.
É, eu só não posso dizer o horário. Da meia-noite. Não é permitido. Não, não tem meia-noite. Mas é, já começa agora. Julho, Portugal, você já foi a Portugal pra fazer novela? Eu fui 3 vezes rainha do carnaval em Portugal. Oh, é mesmo? Carnaval? Muito orgulho. É verdade que as mulheres lá têm bigode? Que o quê? A mulher tem bigode. Cavanhaque, barba, bigode. É, se elas não depilam, tem muito. A Vera Ficha não depila? Se elas não depilam, tem muito. A Vera Ficha é portuguesa. Depila o bigode? Mulher depila. Pelo bigode? Sabe, é uma vacilada. É mesmo? Tem mulheres que são, tem bastante nossa, viu? Tem bastante. Você tem bigode? Sabrina tem bigode? Ah, vai esquentar. É. Não, ele não, perguntei pra ela. Por exemplo, ela tem bigode. As mulheres portuguesas são muito cabeludas, então elas realmente depilam. Mas são mulheres bonitas. Testosterona. Alta. Alta testosterona. Exatamente. Você sabe que mulher peluda é mais fogosa. É, ai, eu acho que é por isso que eu sou assim, olha, meu, olha, ela é peluda, olha meu braço, lá. Tá vendo? Ai, eu não tenho. Ó, parece uma ariranha. Olha, parece o King Kong, ó. A Sabrina em Penápolis. Não, vai, é loirinho, é descolorido, é bonitinho. Ah, vai te catar. Peraí, calma que vocês estão excitados. Tua mãe que me falou. Ah, é. Você tinha apelido de ratinho em Penápolis. Então, Portugal, tô sempre lá. Agora, quando eu estive em Madrid, eu dei uma passada em Portugal pra... dar umas entrevistas lá nos programas, é bem bacana. Terra mãe, né? A gente tem que comparecer e lá é sempre um sucesso, sempre tá passando novela da gente lá, é bem legal. Posso ir para ouvintes ou? Vamos falar. Pergunta pertinente ou? Não, porque ela fez um lance uma vez na televisão que ela foi enterrada viva. Enterraram? Ai, nem me lembro daquilo. Ai, Sabrina, você sim, lembrou de alguma coisa viva. que eu... Foi. Foi um reality show. Não gostou? Não é que é assim, já que você entrou, eu sou daquela, já que eu entrei no programa. Show? Foi um reality João show Kleber, do João Kleber na Rede TV, mas eu não sabia o que era, numa gincana. E nos vedaram os olhos e me disseram que era uma gincana. E logo em seguida a Globo lançou um programa parecido, que eu não me lembro como é que é o nome do programa. Que era similar, só que tinha que comer baratas e tal. Lembro quando teve isso no limite. Isso. Obrigada. E antes, eu tava sem contrato e tal, e apareceu esse reality, era uma coisa nova, e eu topei fazer, era uma gincana entre 3 atores, né? E nos levaram vedados, eu sabia que era coisa para sentir medo. Mas eu pensei que fosse coisa assim, tipo, escuridão, pântano, botar o pé, sei lá, alguma coisa. E quando eu vi, tinha sido enterrada viva mesmo, de verdade, no cemitério. Ah, mas meio raro, viva. Meio raro. E aí tinha que achar uma chave pra abrir, porque são aqueles túmulos no chão, né? Jardins da Paz, verde e tal. É. E, ai, credo. É, eu tive que achar a chave e acabei ganhando... quem votava durou 1 mês, era o público, e eu acabei, enfim, ganhei o primeiro lugar e fui enterrada mesmo, viva, mas eu fui até o fim, eu digo, não, eu vou achar a chave, desenterrei, ganhei e então, passou, quero esquecer. Ouvintes, isso. Ouvintes, zero, lógico, ser enterrado, né? Zero, tá brincando. 0800-111-109, esse é o Pânico, Leila Lopes aqui na programação, alô. Meu coração se enche de alegria ao falar com você, Antônio. Olá, querido. Como é que vai? Nossa. Silvinho da Praça da República. Eu já sabia que era você, Silvinho. Você tá bom, querido? Muito bem. Você tá bem amigão. Ah, para com isso. Tá. Posso falar com Leila? Você tá bem amigão. Tá. Posso? Não pode. Conhece há 30 anos já, Emília. Você vê? Vai jantar na casa. De Antônio. Já que você é gaúcha, Leila, eu vou me responder uma coisa, por favor. Ah. Tem gente que acha que o Brasil só dá certo de São Paulo pra baixo. O que você pensa do separatismo? Ó a pergunta do Jé. Maldito, é Silvio, né? Silvinho da Praça da República. Silvinho, um beijo pra você, tá? No coração. Muito obrigado. Eu acho que o Brasil é um privilégio. Acho que nós temos um país do tamanho de um continente. Eu acho que nós temos muitos problemas, sim, também pelo tamanho da dimensão do país. Mas eu não sou a favor do separatismo. Mas não. Vou falar a verdade aqui. O povo de São Paulo pra baixo é bem mais bonito, não? Ceará. Olha, bom, você não vem a falar. Pra baixo, Ceará? Não, é pra cima, né? Ceará é pra cima. Sabe o que eu acho? É acho que, nada, eu acho que o Nordeste, o Norte, conseguiram uma coisa fantástica. Eu acho que...
que as micaretas, que as novelas que foram feitas lá ajudaram muito. Eu acho que o grande turismo agora está na região Nordeste. Eu acho que isso tem gerado muito dinheiro para o país. Isso é muito bom. E a gente pode explorar muito mais isso ainda. E tem muita terra aí para plantar. Até estou fazendo um filme, está falando muito você no programa. Eu acho que é muito legal, sabia? Vamos ser mais rápidos, senão a gente vai ficar... Então, isso aí. Eu sou contra. Eu sei que isso veio pela região sul do meu, da minha região, mas eu sou contra. Muito só isso, Silvinho. Um abraço, Antônio. Um abraço, Silvinho. Vai pro inferno. Traveco. Jovem Pan. Alô? Alô, Jovem Pan. Eu vou te falar, viu? Segunda-feira, esses ouvintes aqui. Alô? Alô? Quem fala? É Daniel. De onde? Daniel de São Paulo. São Paulo. Que bairro? É Vila Mariana. Vila Mariana. Muito bem, Daniel. O que você quer? É, quantas novelas você já fez? É, ao todo foram 14 novelas e 4 minisséries. Fora Você Decide, essas coisinhas de show, assim. Alô? Alô, Emílio? Quem é? É o Mola. Pois não, Mola. Tudo bem? Tudo bem? Rio de Janeiro, né? Pô, tranquilo, já até conhece, né? É, mas Rio de Janeiro nós não estamos falando muito, Estamos falando muito com o Rio de Janeiro, não. Rio de Janeiro, quer você dar procura... uma chance? Procure Amorim. Rio de Janeiro? É, é melhor, liga pro Amorim. É melhor, alô? Onde eu vivo? Alô, Jovem Pan. É, nós estamos meio... Obrigado. Vetando. Estamos vetando o Rio. Ah, é? É, não fomos convidados, então... Fizeram uma festa lá, não convidaram a gente, também não estamos... Que isso? Retaliação, retaliação. Foram burros, né? Bicha vingativa. Nós somos bichas vingativas, sabe? Tem que ser mesmo. Tem que ser bicha vingativa. Ser. Deixa com a gente. Eu acho, quando a gente é podado de uma coisa mesmo, que não deve ser, tem que ser mais vingativo. Retalhar mesmo. Exatamente. Alô? Boa tarde, Emílio. Quem é? É Richard da Moca. Olha a voz do cara. Fala, Richard. Beleza, velho? Beleza, o que você tem? Eu tô rouco, cara. Imagina. Chupou gelado? Não, se liga, ô mendigo. Vai dormir. Ó. Tem pergunta? Tem, é o seguinte. Eu queria saber, assim, se algum cara já cantou ela aí e tal, e depois ela veio perceber que o cara, assim, meio boiola. Tipo assim, que nem o... O Carioca fez no começo do programa, né? Tipo, deu uma cantada nela, mas no fundo ele recebe as visitas pela porta do fundo. É. Bom, cantadas eu já recebi, não sei nem contar quantas, né? É natural, normal isso. Mas eu não sei se é boiola, porque eu não... Na Rede Globo eu tem saio muito numa boa. Tem muito boiola, né? Bastante. Tem, acho que atores. Na vida tem, né? Não, aqui não. Mas, aqui não. Aqui não. Eu acho que todo mundo tem direito de ir e vir e de fazer o que bem entende. Eu não tenho nada contra a preferência sexual de ninguém. Mas assim, de ator, qual é a porcentagem que queima, que tosta? Olha, tem bastante, tanto no lado feminino quanto no lado masculino, mas eu acho que o importante é que são pessoas maravilhosas do bem, meus amigos. Sim, lógico. Lógico. Acho que eles têm mais que fazer o que eles gostam. Tem muita gente, o carioca, ele gosta de menino e gosta de menina também. Oh. É. Ah, ele é bissexual. Exatamente. Olha, chiconeta. Eu sinto que ele gosta. Eu sinto que ele gosta de menina. Ele já deu até entrevista falando que é bissexual. Gosto de mulher e gostosa. É, opa, é. Alô. Que o velho da novela é o... Jovem Pan? O velho do cara. Vai, Maledeto. Alô. Quem fala? Tonhão de Mococa, beleza, Emílio? Beleza, Tonhão? Sossegado. Tem pergunta? Eu quero mandar um beijo pra Tina. O horário dela já acabou, mané. Tina já era, Patina. A Tina é muito bonita, cara. É, Patina. Vai, faz a pergunta aí. É patina no gelo. Você quer mandar um beijo pra Tina. Ah, vai. Tá, vai pro inferno, Tonhão. Vai. Cara, chato. Alô. Alô. Quem é? Alô. Olha isso aí. Esse aí tá com chumaço. Ele tá com chumaço de alfafa no canto da boca. Eu tô no mau humor hoje. Alô. Eu tô no mau humor. É mesmo? Se vocês soubessem. Hoje é dia. Ainda marcaram uma reunião hoje, às 2 horas da tarde. Ah, ótimo. Fala, Emiliaça, beleza? Quem é? É o Elo de Jaceruba. Pois não, Elo. Tranquilidade? Pois não. Como é que estão as coisas por aí? Tá tudo péssimo. Pode falar, faz a pergunta rápido. Deixa eu falar com a Leila. E aí, Leila, tudo bom? Tudo bom, querido, um beijo. Tudo bem, olha só. Pô, como é que foi a sensação de você fazer aquela novela que você era a personagem Creuza, lá na Marca da Paixão? Ah, foi muito legal, né? Aquela acho mulher era maluca, cara. Ficava bulinando os garotinhos. Pois é, adorei. Você acha que é coisa melhor do que bulinar garotinho? Meu marido tem 29 anos. Vem me bulinar, então.
É, onde é que você tá? Eu tô em Jaceruba. Eu acho que o meu marido que tá aqui do lado não vai gostar muito, não. Mas eu achei a criança muito legal. Uma baiana fogosa, cheia de sex appeal. Eu achei um tesão. Amei fazer. Se você vir aqui em Jaceruba, eu te mostro. Isso, ela vai pra Jaceruba, é. Marcas da Paixão foi muito legal. Aliás, fora da Globo foi, né? Onde foi a Paixão? Foi na Record. Na Record. Foi feita pela Record. Quando a novela é feita pela Record, é legal. Quando é feita... Não é, não. Da Record. Não, tenho que dizer que não é, não. É ruim. Tem que dizer sim. Aquele netinho lá... Não, ninguém bate... Não tô falando do netinho. Tô falando da tela... Da dramaturgia. Nenhuma é melhor do que a Rede Globo, porque ela é a primeira... No mundo, em teledramaturgia. Essa novela, então, nem se fala. Quando tá sendo feito... O que foi, Silvio? Não. Pera aí. Você tá falando que o SBT não sabe fazer novela? Ou... Não. Eu tô falando com ela. Você não é ninguém. Fica na sua. Recolha-se a sua insignificância, Exatamente. Ô, Leila. Oi. Está muito bonita de amarelo, viu? Obrigada, querido. Obrigada. Me diz uma coisa. E você já está com o contrato na Globo mesmo? E a Telecena, Silvio? Eu preciso da Telecena para salvar o SBT. Pois é, Silvio Santos, eu não vou poder fazer parte do teu cast, mas bem que eu gostaria, viu? É, me diz uma coisa, Pamonha. Pamonha. Quem tá de amarelo é Pamonha. Pamonha, banana. Me diz uma coisa, o seu contrato com a Globo é de 2 anos ou você acha melhor de 4? É, eu acho melhor de 4, mas é mais ou menos de 2. Tá bem engraçadinho, senhor. De 4 é muito bom. Muito bem. Eu vou tocar mais uma música. Ah, se animou. Olha lá, Silvio da Gaia, ele se anima. Você é bem bolada. Eu compro o seu televisor. Senhor, e a Telecena? Eu preciso da Telecena. Para salvar o SBT. Boa, daqui a pouco tem mais aqui na Jovem Pan. Hoje, Leila Lopes, ao vivo aqui no Pan. Muito bem, e nós estamos de volta hoje com Leila Lopes. Está gostosa, Lopes. Já saiu na sexy também. Obrigada, Emílio, pelo gostoso. Não precisa agradecer, não, é pura verdade. Desculpe ao nosso querido esposo Nésio. Ao Lésio. Nésio. Muito quem bom. É Nésio? É o Chifro Nésio. Nésio. Amor, vai, aguenta teus Nésio, amigos. Nésio é Paruzinho. Quem é? É o Renato. Pois não, seu Renato. Eu queria perguntar pra ela se já teve alguma cena assim que com quem ela tava contracenando, alguém agarrou ela assim, deu um beijão pra valer mesmo. Ou um apertão, assim, deferente, assim. Como é que foi a reação dela? Se ela deferente. Gostou, se achou ruim? Olha, no Rei do Gado, como eu e o Oscar, Magrini e eu vivíamos na cama mesmo, né? Tinha horas que tinha... Tem a marcação toda, de onde toca, onde não toca e tal. Mas tinha horas que o Oscar meio que... A mão boba. A mão era... Daí eu brigava com ele na hora do break e dizia, se fizer de novo, vai levar tapa na cara. Mas o Oscar é compadre, amigão. Posso fazer uma pergunta para você? Você faria casa dos artistas se você fosse convidada? Eu acho que não. Não faria. Olha, não que eu tenho. Me desculpa, Silvio. Eu acho muito bacana, acho interessante, até acompanho. Acho que agora vai ser. Mas acho que nem tenho tempo. Acho que a minha agenda tá tão lotada agora com uns 15 anos. Não sei, mas se o Silvio Santos. Silvio ligasse. Cinema, teatro e novela. Alô, Leila. Como vai, Silvio? Tudo bem com você, Leila? Tudo. Você sabe quem tá falando? É Silvio Santos. No duro. No duro. Eu só acredito. Vendo? Muito bem. Ô, Leila, você sabe que eu vou voltar agora com a Casa 4. Que bom! E você tá fazendo o que atualmente? Eu estou fazendo cinema, teatro e TV pela primeira vez, as três coisas juntos. Você é engenheira? Hã? Não, nada não. Me diz uma coisa, você não quer fazer a casa? Olha, eu adoraria, seria um prazer enorme, mas infelizmente. Quanto você quer na mão? Quanto você quer na mão? Põe na sua mão, você diz se a proposta é boa ou não é. Quanto eu quero na mão? É. Infelizmente agora não vai dar. A gente pode conversar na casa 5, quem sabe? Não, porque você não tá fazendo novela? Não, tô fazendo sim. Hoje vai voltar a novela, não vale a pena ver de novo? É, mas. E eu quero te dar um empurrão, também. Eu quero.
te colocar no meio de novo na televisão. Meu amor, basta você ir no TBC, assistir Despedida Muito Louca, que não, eu tô aí. Não, teatro não dá dinheiro, não. Teatro dá, não dá, pra quem não sabe fazer, dá. Você acha que dá pra viver? Dá pra viver, sim. Silvio tá bem engraçado. E além disso, eu tô fazendo A Semente, né, que é uma semente longa demais, metragem. Semente demais, longa-metragem com um puta elenco maravilhoso, Jackson Tunes, Bruno Marrone. Credo. Fala sobre agricultura, se fala sobre... É, nós vamos mostrar um Brasil bonito lá fora, que vai ser um... Você vai ver. Mas no cinema, você gosta de um longa ou você prefere um curta? Eu prefiro um longa. Um longa. Muito bem. Ouvintes, ouvintes. Alô, Jovem Pan. Obrigado, Silvio. Alô. De nada. Quem fala? Eu. É Fabiola. Pois não, exatamente. Fala, Fabiola. Oi, eu queria participar da promoção Coloche. Com promoção Coloche? Promoção Coloche? Isso. Vou fazer agora para você. Olha. Aliás, falar em promoção Coloche, você sabe que temos o Dia dos Namorados. Opa, bom presente. Olha. Delícia. Bom, bom presente. Bom, ótimo presente. E quem não tem namorado, compra um Coloche e fica com um Coloche. Pode arranjar um. Não é? Lógico, é um bom presente. Último. Não é, Sabrina? Você vai dar um para a Pepela? Eu vou dar para a Pepela um... Carvalho, velho. Namorado. Pra não vou dar um Coloche. Um carvalho? Não, um carvalhaço. Eu vou falar pra você que no Dia dos Namorados, um Coloche é uma coisa bacana. Boa. É ou não é? E você está preparada para ganhar o seu kit Coloche? Estou. No Dia dos Namorados? Responde, Jegue. Jegue. Oi. Com você que ele tá falando, Estrupícia, responde. Fabiola. Não é, eu sei que é Fabiola, animal. Ele falou, no Dia dos Namorados... complete a frase. Pontinho, pontinho. Repete de novo, pra mim. No Dia dos Namorados... perdeu o kit desse jeito. Não, perdeu não. No Dia dos Namorados... Eu vou dar pra ela, eu gostei dela. Onde você mora? Eu moro em Vargem Grande. Vargem Grande. Mora bem mal. Então você sabe como é que você faz pra ganhar o kit Coloche. Sei. No Dia dos Namorados... No Dia dos Namorados eu quero um Coloche. Boa, boa. Muito bem. Então preste atenção se você cantar o jingle direitinho. Uhum. Quando eu falar vagem imensa, você sai cantando. Tá bom? Tá bom. Então vamos lá. Atenção, tá valendo um kit Coloche agora pra você. 3, 2, 1. Vagem imensa. Eu tô feliz, eu tô Coloche. Eu tô feliz, eu tô Coloche. Eu tô feliz, eu tô Coloche. Eu tô feliz, eu tô colado. Muito bem! Boa, Vargem Grande! Boa! Demorou, mas pegou no tranco. Fica aí na linha que você vai falar com um couve, tá bom? Só agora aí. Vai, tá bom? Só um segundinho. Muito bem. Eu deixo em hold assim, bonitinho. Agora vamos lá. Mais ouvintes, Leila? Você quer atender mais ouvintes? Quero, você com certeza. Vamos lá. Vamos lá. Leila, show. Oi, Emílio. Oi, quem fala? Carmelo. Carmelo, Rio de Janeiro. Carmelo. Desculpa. Ai, Magela. Desculpa, Magelinha. Tá? Tchau, fala aí, Toinho. Não, não, não vai falar, não. Sem falar, Steve. Tchau. Tchau. Alô, Jovem Pan? Alô, Jovem Pan? Quem fala? Oi. Pois não? É, com a Leila. Com a Leila. A Leila está aqui. Oi. Oi, tudo bem? Assim, eu queria falar assim, você tem uma beleza um pouco exótica. Sonho. Eu tenho o maior tesão em você. Ó, cara, bicho. Olha o cara. Não é casada, bicho. Ué, mas isso aí, eu não sou ciumento, não. Você respeita, é mãe. Você é não exótica. É, né, ciumento. É, foi. Como é que é? Repete. Então quer dizer que você, eu tenho uma beleza exótica e você tem uma maior tesão em mim? Não repete isso, Leila. É, mas ele diz. Você estimula essa gente a ficar ligando. Estimula, fala isso? É uma mula. Ô, onde você mora, Jegue? Tô de Goiânia. Goiânia, tá vendo lá? Tá muito chifrando. É o boi. É o boizinho. Goiânia é lindo, né? Uma cidade cheia de arborizada. Touros, tem muito touro lá. Isso. Bastante, é. Dá um abraço, Goiânia, tchau. Tem uma chuva de argola, não ficou no chão. Alô? Vai pro inferno. Porco. Alô? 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 Eu tô doido pra fute. Ah, vai, vai sim. Vai. Gente, ah, eu quero fumar, ele quer fumar. Nada, ele quer. Ele não quer nada. Alô, Jovem Pan? Alô? Caba. Quem é? Valdir Piracicaba. Pois não, Valdir. Nossa, você é muito velho. Eu sou. Alô, Jovem Pan? Alô? Quem fala? É Laís. Pois não, Laís. Eu queria kit, me dá um kit Coloche. Não, outro é um por dia, é um por já dia. Já foi o kit. Ah, mas deixa eu fazer uma pergunta. Puxa na parede, olha a gatinha, olha a gatinha, olha a gatinha. Oi, fala. Olha, eu quero mandar um beijo pra Renata,
vai não, com pergunta. Jovem Pan. Ai, gatinha. Alô? Pois não? Leandro de São Carlos. Olha lá. Vai lá. Daiane dos Santos. Muito bem. Que... Fala, querido. Pois não? Desligou a besta. Ligou na minha face. Alô? São Carlos, legal. São Alô? Carlos? Você gosta de São Carlos? Gosto, tenho grandes amigos, João. Alô? Alô, Jovem Pan? Alô? Quem é? Marco Antônio de Tobi. Tobi, você gosta? Não, eu também não conheço. Eu não conheço, não gosto. Tchau, Tobi. Alô, Jovem Pan? Fala só com cidade que a gente gosta. Boa. Quem fala? Boa. Alô? Alô, tchau. Alô, Jovem Pan? Alô? De onde você é? Campinas. Campinas, eu não gosto. Muito viado. Muito boiólico. Campinas, eu não gosto. Vai virar, só vamos falar. Você não vai deixar eu responder. Campinas? Carlão. Preciso. Olha o Carlão lá. É o Campinas. Olha o que lindo dele. Que nem falam que Pelotas no Rio Grande do Sul. Pelotas também. É a mesma coisa. Alô? É, seu nome. No Garibaitu. Jovem Pan? Pânico, de onde você é? É, sou de Piracicaba? Também não gosto. Não, muita pamonha. Muita gente. Ah, muito da pamonha. Você não vai deixar eu responder. Não, calma, você tá nervosa. Alô? Quem é? Oi, Emílio, é Jorge, de São José do Rio Preto, mas eu tô aí. Credo. Deus alô, Deus. Jovem Pan. Nossa, muito, muito capial. Alô, então. Muito capial. Quem fala? De onde você é? Jorge. Jorge, de onde? São José do Rio Preto. Credo. Deus me livre. Ai, tá fui, hoje tá. Ah, ninguém aceita. Eu adoro São José. Programa Globo Emílio. Rural. É, só... Será que o Dutinho deixou abrir o Jovem Pan em Penápolis? Deixa, não, deixa abrir. Abrir. Vai abrir lá. Você não deixou falar? Vai pro inferno você, cegueta. Chato, do inferno. Ouvinte 0800-7169. É o programa Só Falamos com Quem Gostamos. Exatamente. Vamos boa ver aqui. É assim. Lógico. Alô. Oi, Emílio. De onde você é? Por favor, não me liga, sério, porque hoje... Responde! Responde! É a mala, é a mala de Niterói. É a mala, mas hoje eu vim em paz. É a mala de Niterói. Você eu vou deixar porque eu gosto da sua vozinha. Ah, obrigada, eu também gosto de você. Pode falar. Não, assim, primeiro, antes de eu falar com a convidada, mas oi, convidada. Oi! Eu queria falar que eu amei o programa de ontem. Você gostou do nosso programa? Ah, eu adorei, cara, o Carioca imita muito bem o Cazuza, eu amo o Cazuza. Todo mundo me chama em casa. Ele é parecido. Ele é parecido, ele tosta também. Tosta. Não, quando o Cazuza tava lindo. É o Tostex. Tem pessoas que tostam. Ele tostava, mas ele era talentoso. O Cazuza? É, mas o Cazuza tostava, pô. Então, conhecido é como Pinatubo. Eu gostava muito. Lógico, talentoso, muito talentoso. Eu amo. Sexta-feira tá os filmes. O filme pô, vou assistir quinta-feira pra estreia, tô louca. Vou pagar um mendigo pra entrar comigo, porque a faixa etária é 16. É muito bom esse filme do Cazuza, eu já vi. É muito pô, bacana. No final ele morre. Legal, né? Ele não vai pro saco. Não diga em mim. É, morre, morre. Não, não, morre. Já morreu. Mas era muito bom. Mas é muito obsceno, porque, tipo, minha mãe tá mó vetando pra eu entrar. A sua mãe não, é chata. Sua mãe é tonta. Sua mãe é velha. Ah, tá. Imagina, não tem nada de obsceno. Rafa sua mãe lá na o Marieta praia. Severo no elenco, não é. Tem como ser obsceno. É um filme bom. Padre, não, não, tá? Padre Marcelo também trabalha. Maria. Antônio Maria. Pode falar, querida. Faça a pergunta para a Leila Lopes. Não, queria fazer assim. Olha só, não estou sendo mal educada, não. Só que a pergunta é básica. Assim, você já fez plástica? Plástica, se eu já mal educada, não. Por que mal educada? Plástica ah, é legal. Porque tem gente que gosta de falar dessas coisas. Não, eu tenho, por exemplo, no meu corpo eu acho bem legal. Tenho sou super magra, não tem problema nenhum de engordar. Não coloquei prótese de silicone. E a única coisa que eu faço é colocar botox numa cicatriz que eu tenho aqui entre as sobrancelhas. Você não tá vendo porque é na rádio, uhum. Quando você vê na TV. Eu coloco pra preencher, pra ela não aparecer. Só isso tá, que eu fiz, nunca pai, fiz plástica. O meu pai é dentista, entendeu? Uhum. Ah, eu queria saber se é dente encapado, não é? Meu dente é o quê? Encapado. Porcelana. É, encapado é outro, são outras coisas, é mas dentadura. Meus dentes não. Ah, corega. Não, meus dentes são muito bem tratados pelo Dr. Olímpio Faisol. Um beijo pra ele lá no Rio de Janeiro. Ah, não, o papa. Oi? Não, Adriano Mendes é ladrão. Meu pai. Adriano Mendes? Ele põe meu pai, um abraço pra ele, mas eu não sei quem é, não. É, você vai lá no Centro Rio. Eu? É. Olha, vai, eu nem sei quem é seu pai, meu pai, amor. Vai mas teu pai, pai deve ser bom, mas eu, comigo ele não tratou, não. Pega a broca e enfia lá no meu canal. Acho que é lá no Rio de Janeiro, Olímpio Faisol. Um beijo pra você, tchau, querida. Meu irmão do Fará. Tchau, tchau. Tchau. Muito bem, alô. Meu dente encapado é Jovem Pan. Alô.
Eu alô. Preciso. Alô. Quem é? Zé Roberto. Vai pro inferno, capial. Maldito. Tom. Ai, Emílio. Olha a voz dele, você viu? Oi, Emílio. Aí, ó, são aqueles que Emílio. Entram pra falar palavrão. Pra Oi. Querer desmoralizar o nosso programa. Só um segundo. Pois não, Silvio. Eu preciso da telecena para salvar o SBT. Muito bem, Silvio. Muito obrigado. Deus. Alô. Ceará tá engraçadinho hoje. Ceará tá impossível. Verdade. Gente, aliás, ontem tava muito bom, hein, Ceará? O Silvio Santos no Argentina. Alô. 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 Quem fala? Gutenberg. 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 Olha o que você pode esperar de um cara que chama Gutenberg. Gutenberg. Olhos de águia. Muita cultura. Ah, muita eu tenho um amigo meu que chama Gessenberg. Não, o nome é artista, meu. É, assim, é artista. Você tem Berg aonde? Onde você mora? Gutenberg. Barretos. Você gosta de Barretos, Leira? Claro, eu odeio, até fiz odeio, a odeio, odeio. Em Barretos, odeio. Você passa, eles querem laçar as mulheres. Odeio na Barretos. Rua. É, eu fui fazer a capa da festa do peão. Na festa do peão. Muito capa... bêbado na rua. Nossa. A rapaziada nem fala direito, você nem se comunicar. Se comunica com chicote, com... Alô. Com... Alô. Quem fala? Com laço de cavalo. Desculpe. José. De onde? Aracaju. Você gosta de Aracaju? Adoro. Eu odeio Aracaju. Eu não gosto de Aracaju. Aracaju é uma capital insignificante, não? Ah, não, eu não acho. É. Você belíssimo. Acha, eu não acho. Você Sim. acha o que é de Aracaju, Bob? Eu não Fale nem, uma não coisa de Aracaju. Palavra. Sai daí, ô vagabundo. Belas praias maravilhosas. Não. Que é isso? Não, praia é muito poroço, muito tubarão atacando as pessoas. Uma praia. Uma praia de Aracaju. Isso é, em Pernambuco tem mais. É, mas tá feia coisa. Muito bem, vamos ver. Falamos com Cara, quem gostamos. Vai nadar, sai igual o Saci. Alô? Alô, Emílio? Pois não? Oi, tudo bem? É a Renata. De onde? De Interlagos. Interlagos. Simpático. São Paulo. Gostou. Agora gostou, né, Emílio? Não, Emílio. Também. Emílio? Também não gosto. Interlagos me lembra de Rubens Barrichello. Ai, me lembra derrota. Derrota, lembra de segundo lugar. Não quero falar com Interlagos. Tá nervoso. O carro quebrou. Por quê? Porque você não tá atendendo ninguém. Alô? Alô? Quem fala? Renato de Santos. Santos? Nossa, você gosta de Santos? Lembra é a do Oscar Magrini, né? É Santista. É Santista, é do Oscar. Olha, o pessoal deu Santos. É a Navalhada. Deu? Lembra, Navalhada. Lembra aquele, aquele sanduíche que nós comemos lá, lembra? Tá quietinho. Chamamos Hugo no carro. Eu acho melhor não atender Santos. Quem fala? Oi, é Poliana do Espírito Santo. Espírito Santo. Bacana, hein? Emílio, deixa eu fazer uma pergunta pra convidada. Pois não. É, eu quero perguntar pra você uma coisa. Você que vive no meio artístico, não sei se você já posou pra Playboy, também não tem nada contra. Só que o que, que você acha dessas mulheres, tipo, Juliana Paes, tá fazendo muito sucesso com a novela, como Jaqueline. Ela é linda, claro. Só que, pô, ela posou na Playboy, também tá fazendo sucesso. Você acha que tem necessidade disso? A mulher faz muito sucesso, bonita, posar nua pra conquistar mais fama, sei lá. Você acha que tem necessidade? Oi, Poliana. Posso responder no seu lugar? Por quê? Porque ela acha isso, porque você deve ser feia. Ah, é porque eu posei na Playboy. Não, tô falando você. Não você, ela. Você tem inveja porque você... Ah, não tenho, muito pelo contrário. Tem inveja, sim. Você me desculpa falar assim, eu tô falando com o meu coração sincero. Eu acho a Juliana linda por dentro e por fora, tem que saber o momento de fazer a Playboy. A Playboy é tudo de bom e tem mais que fazer mesmo. Toma. É o momento que ela tem de... Emílio, deixa eu falar. Não, eu não tenho preconceito. Eu sou bonita, cara. Deve ser. Deve ser uma beleza. A cara de areias monazíticas. Eu acho mulheres bonitas. Ela é linda. Você... Não tô falando que ela é feia, não tô criticando. Claro que não. Só queria saber a opinião dela, porque... Sei lá, eu acho que no meu caso, se eu fizesse sucesso, eu não acho que tem necessidade de mostrar o corpo pra fazer sucesso, pra você ganhar. Não nasceu nua? Ela fez você sucesso. Não nasceu nua? Eu nasci nua, é diferente então, de crescer mas nua. Ela fez mas sucesso. Tem que saber posar, tem ela que saber o momento ela pra fez posar. Sucesso. Eu acho muito bonito, acho que a equipe da Playboy é seríssima, é maravilhoso trabalhar com eles. Eu amei eu fazer contra, Playboy, faria novamente. Eu sou daqui contra mulheres anos. Que saem nuas. Eu não concordo. Eu sou totalmente acho bem contra. Legal e a Juliana ficou maravilhosa, porque é linda por dentro e por fora. A Juliana é 10. Eu acho não, e depois a conta bancária fica demais. Eu tô falando no geral, é a Playboy de posar nua, entendeu? A Playboy é maravilhosa. Juliana, porque a Juliana, pô, eu acho ela linda, faz o maior sucesso. Caiu. Eu tenho uma pergunta pra você, Leila. É assim, ah, então, a conta bancária é 10. É, Sabrina. Quê? Tudo bem?
Tudo bem. Eu vi que a Leila é uma mulher que tem personalidade forte, assim, sim. Tipo... Você é mulher que, quando tem que falar, você mete a boca mesmo, não engole qualquer coisa? Não, ele tá ou... Não, tô falando sério. Qualquer coisa não, mas... Não. Ou você se acha assim mesmo, eu sou metida e assumo? Eu não sou metida, pelo contrário, eu sou humilde pra caramba. Eu acho que o amor pelo ser humano é muito importante. Agora, meter a boca... Não, tem que falar, fala, né? Não, eu só respondo com aquilo, com a sinceridade que eu acho que tem que ter. É lógico. E meter a boca do que você não, tá tô falando, meter a boca e falar mesmo. Tem gente carioca que engole. Mete, carioca. Carioca engole é tudo não, aqui na rádio. Meto a boca mesmo. Não, é, cada um dá o presente que quer no Dia dos Namorados. Meu marido vai ganhar o que ele merece, né? O que é que você vai dar pra ele? Um soco na cara. Ah, um presente especial feito por mim mesmo. Beleza, mesmo? Gases. Gabi, vai ser com as correntinhas de rifa. Somente pra ele. Gases. Muito bem. Eu só posso agradecer. Especialmente pra ele. Leila, muito obrigado por você ter vindo. Sucesso boa, pra você. Boa. A Leila vai iniciar a turnê de Despedida Muito Louca, certo? Já iniciamos no interior de São Paulo. No interior de São Paulo, mas em São Paulo. Uhum. E depois vamos para as grandes capitais. Estamos aí com a nova novela. Isso. E estamos com a antiga novela, A Terra Nostra, que vem. E estamos com o filme A Semente. Será com Jacques Antunes, com uma turma bacana. Humberto Martins, Humberto Martins, Rodrigo Cowboy. Falamansa, muito bem. Muito obrigado. Cowboy. Eu quero dizer que eu amo vocês, o Pânico. Grande beijo pra vocês no coração. E foi muito legal estar aqui. Muito legal. Valeu. Obrigado pra vocês. Obrigada, sucesso também. Beijo, gente. Valeu. Beijo no coração.